Bom dia, bom dia. Gente, bom dia bonitas, né? Hoje eu tava aqui refletindo, olhando aqui pra minha cidade, de novo, olha que lindo. E pensando, eu ouvi um vídeo do Pablo Massa falando que tudo que a gente tem medo, a gente atrai. E eu já vi assim parado pra perceber isso. Até no livro de Jó, na Bíblia, fala, né, que aquilo que ele tinha, que eu tinha medo, me sobreveio. Aí ele falou uma coisa interessante. Tenha medo de coisas boas. Ao invés de ficar com medo de ser pobre, disso, daquilo, de doença, não. Tenha medo de ser rica, de ser milionária, disso, de pilotar um helicóptero. Achei muito interessante. Eu falei, não, eu tenho que gravar um vídeo falando sobre isso. Aí eu acordei e falei, nossa, que medo de ficar rica, que medo, meu Deus. Gente, e é isso. Fica a dica. Eu vou adotar essa tática agora, porque eu acho que coisa boa a gente tem que escutar e praticar. Um beijo, tchau, tchau. Deixei ele pro meu empreendimento. Eu estou professora. E é isso. Coisas boas acontecem comigo o tempo todo. Notícias boas estão chegando agora para mim. Beijo, tchau, tchau.